Principal categoria do automobilismo brasileiro anuncia mudanças importantes no formato da atual temporada. Olha só. A Vicar, promotora da Stock Car, anunciou nesta semana o novo formato das etapas que serão disputadas em 2021 pela competição. A principal novidade é a realização de duas corridas seguidas em um inédito formato non-stop em cada uma das 12 etapas. A primeira prova terá 25 minutos e, sem parar os carros no grid, os pilotos farão uma volta de realinhamento com inversão dos 10 primeiros. A seguir, a direção de provas dará largada para os 20 minutos da Corrida 2, em uma sequência que promete promover o mais puro estilo sprint, com pilotos e carros em regime máximo de desempenho em todas as voltas. Com 12 etapas previstas para 2021, a Stock Car somará então 24 corridas no ano, sendo duas por etapa. As duas corridas de cada etapa terão pontuação individual. Se em 2020 a temporada já foi uma das mais espetaculares da história, com 13 vencedores em 18 largadas e grids com mais de 20 carros em menos de meio segundo, agora a Stock Car promete um ano ainda mais radical com as modificações adotadas para este ano. Segundo as novidades do novo regulamento, serão ao todo 12 etapas no ano, mais distribuída em 10 eventos. 10 etapas serão realizadas no domingo e duas acontecerão aos sábados, em datas e locais a definir. Cada etapa será formada por uma corrida de 25 e outra de 20 minutos, sem os carros pararem no grid e intervalo apenas para uma volta de realinhamento. No total, a temporada somará 24 largadas contra 18 no ano passado. Largar na pole position agora vai conceder 2 pontos ao melhor piloto. A formação de largada da segunda prova das etapas será feita pelo resultado da corrida 1, mas com os 10 primeiros invertendo a posição durante a volta de realinhamento que vai separar as duas provas. A Stock estreou em 2020 o descarte dos 3 piores resultados. Agora será permitido descartar 4 resultados, oferecendo ainda mais oportunidades de tirar da conta situações imprevistas ou injustas, como acidentes ou furos de pneu. Cada uma das 24 corridas de 2021 vai registrar pontos individualmente no mesmo sistema de 2020. A primeira prova terá pontuação maior, iniciando com 30 pontos para o vencedor, 26 para o segundo e 22 para o terceiro colocado, chegando ao 20º classificado, que vai ganhar 1 ponto. Com duração mais curta, a prova complementar dá ao vencedor 24 pontos, com 20 para o segundo e 18 para o terceiro colocado, também chegando ao 20º classificado com 1 ponto. A partir de agora, o lastro de sucesso vai chegar até o 6º colocado em 2020 e apenas até o 5º melhor posicionado no campeonato. O pit stop antes era feito nas duas provas, agora será somente na corrida 1 da etapa. Sucesso desde a sua implantação, as regras permanecem iguais para o Fan Push.